Este vídeo é um oferecimento de V2 Custom, oficina especializada em Harley Davidson, uma clínica Harley Davidson com mecânico especialista, traz tecnologia avançada, amplo espaço para sua motoca, trabalha com customização, personalização, pintura, acessórios, vestimentas, tudo para sua moto. Bom dia, americano, americana. Como assim, cara? Uma nova Harley Davidson de média cilindrada está em produção? Será que este será o nosso futuro, da esperança de todas as pessoas possuir uma Harley Davidson? Olha, mais ou menos, tá, pessoal? Nós temos duas reportagens aqui interessantíssimas das revistas Electrek e também da revista americana e da revista portuguesa chamada de Motomais, que fala o seguinte: a Harley Davidson, uma nova plataforma para conceber motos elétricas de média capacidade. Você está achando que isso aqui é um motor? Não é um motor, não, é uma bateria, mas tem uma novidade aí, tá? Porque a Harley Davidson, assim como outras marcas no mundo, e prestem bastante atenção nisso aí, acho que é um assunto muito importante para o nosso podcast, estão investindo severamente na produção de motos elétricas. E, independentes de que nós gostamos ou não dessa história, a eletrificação ela é realidade e já se forma uma corrida armamentista entre marcas e modelos, né, entre as grandes e entre as novas companhias, porque a eletrificação das motos principalmente abriu um leque para múltiplas novas companhias, né, e se isso vai dar certo lá na frente, eu não sei, mas que existe uma competição de mercado grande pra caramba, existe, e ninguém quer ficar pra trás, tá? E a Harley Davidson tem se mostrado bastante atuante nesta área. Mas antes de falar disso aí, pessoal, confere a sua inscrição aí no canal, veja se o YouTube não removeu a sua inscrição. Tem visto que mais de 60% das pessoas que participam aqui dos vídeos, dos podcasts diariamente, não estão inscritas no canal, já pensou? O prejuízo que isso traz, dá uma olhadinha então, confere, não custa nada. Se você nunca se inscreveu, se inscreva, porque se inscrevendo e ativando o sininho para receber as notificações dos vídeos diários, tem mais de um vídeo por dia, você ajuda o canal a se manter ativo nessa plataforma louca do YouTube. Vamos falar um pouquinho dessa reportagem então, pessoal. Tem aqui a revista Electrek, que falou o seguinte: Harley Davidson's new mid-weight electric motorcycles platform could finally drop price. Então ele fala que a moto de média cilindrada da Harley Davidson, a nova plataforma, pode derrubar o preço das motos elétricas. Porque, por exemplo, a Livewire, que é a moto tradicional, acho que vocês trouxeram alguma imagem da Livewire aqui, acho que na outra reportagem eles trouxeram. Deixa eu ver aqui para baixo, não está aqui. Mas enfim, todo mundo conhece a Livewire, que é a moto que já está sendo comercializado da Harley Davidson. Teve até um documentário lá do Long Way Up, que os caras saíram ali do final do mundo, fim do mundo ali, né, cara? Atravessaram a América Central e América Latina e América Central inteira, rumo aos Estados Unidos em duas motos elétricas, com estações de carregamento, para ver se essas live wires e dar conta do recado, e acabou que deu conta do recado. O problema maior da moto elétrica é que nós não temos estações de carregamento suficientes, né, para dar conta do recado. O ideal seria que fosse rápido e está se trabalhando para isso, com todo posto de combustível, além do combustível convencional, ele vai ter estação de carregamento de energia elétrica, que seja no máximo 5, 10 minutos, que é o tempo que se demora para encher um tanque. Né, você carrega full battery, né, bateria inteira. Mas vamos lá, vamos falar um pouquinho dessa motoca, porque ela vem com uma novidade que é interessante nessa história toda, porque é o seguinte: os engenheiros da Harley Davidson chamaram esse protótipo de Arrow, tá? Uma plataforma modular para motos elétricas de médio porte, ou seja, ela vai servir para a criação de mais de um modelo de moto elétrica, né? Então vem novidade por aí, e a ideia da empresa é focar no público jovem, fazer moto que mantenha o estilo custom, mas que seja voltado para a juventude, né? Principalmente porque a juventude é a nova pegada da moto elétrica, tá? Então, ele vai produzir modelos que sejam mais baratos. Por exemplo, a Livewire, estava falando dela, não terminei o raciocínio, custa cerca de $22 mil nos Estados Unidos. Multiplicado por 6,
gente tá falando aí de mais de 120 mil, né, cara? R$132 mil, aproximadamente. Uma moto que no Brasil fica impraticável totalmente, né? Apesar de que as outras motos da Harley-Davidson também estão nesse preço, né? E é uma moto de alta cilindrada, né? Uma moto que ela tem 100, o que equivale a 100 cavalos de potência, né? Ela tem uma força, tem uma aceleração bem interessante aí, tem uma autonomia de aproximadamente 200 km a live wire. Essa moto menor vai ser um pouco menos do que isso, vocês não vão focar tanto, pelo menos é o que traz na reportagem, né? Na potência, mas é uma moto que visa atender um pouco jovem e manter um preço mais baixo, né? A principal diferença da plataforma da Harley Davidson Aero do resto das plataformas projetadas para motos elétricas é exatamente isso aqui, gente. Porque no lugar da bateria, na realidade, o quadro da moto é a própria bateria, né? Então isso já vem com uma revolução. Você não tem a bateria destacável, você tem o quadro inteiro fazendo parte da bateria, com a balança traseira, com o amortecedor, né? Então tudo isso faz parte do contexto. Eles quiseram, na realidade, colocar a bateria exatamente onde fica o motor e que isso faça parte da motocicleta, né? Essa é a principal diferença. Na realidade, o que a marca fez foi fazer com que a bateria se tornasse um componente estrutural da moto. Olha aí, ó, todos os componentes, né, como eu disse, balança traseira, né, caixa de direção, né, tudo é acoplado a esse coração que seria a bateria, né? Porque na moto elétrica você não tem... A bateria ela é conectada diretamente na roda traseira, né? Você não tem sistema de transmissão igual se tem nas motos a combustão, né? Você não tem vira-brequim, você não tem pistão, você não tem nada disso, né? Você simplesmente tem o sistema gerando carga e impulsionando a roda traseira diretamente, né? A grande realidade é que se torna um sistema muito mais... com muito menos, na realidade, probabilidade de dar problema, né, cara? Não tem quase que possibilidade nenhuma de dar problema, porque ele é muito mais simples do que um motor a combustão, do que um motor que tem várias partes, vários componentes desse motor, tá? O que vem dessa moto ainda, pessoal? Nós não sabemos quais são as motos que vêm, mas vem a essa aqui, a Livewire, tá? Vem e vem em breve. Então aqui, ó, o nome dessa primeira motoca, esse primeiro protótipo, que provavelmente já está pronto, vai se chamar Delmar, S2 Delmar, tá? E vai ser uma moto de média cilindrada. Passando para a segunda parte do nosso podcast, por que eu acho que a eletrificação ainda vai demorar um pouco? Porque nós temos todo um arcabouço de sistemas, né, que estão envolvidos na manutenção do sistema de motorização atual a combustão. Por quê? Imagina quantas quantos serviços estão relacionados, por exemplo, à produção de peças de motor, à manutenção de peças de motor. Então, se você remove todo esse sistema de uma vez só, você gera uma cadeia de desemprego que o mundo não dá conta. Eu acho que isso é o fator maior que está segurando a eletrificação. E não simplesmente a tecnologia para colocar a eletrificação, porque ela já existe, né? Inclusive para a instalação dos carregadores de alta eficiência, né? Que vão carregar rapidamente as motos. Provavelmente você vai pagar por isso, né? Não vai ser de graça, né? Tudo se paga, né? There is no free lunch. Não tem almoço grátis para porcaria nenhuma. Tudo se paga e nós vamos pagar por isso lá na frente, com certeza absoluta. Isso vai mudar em breve, né? As empresas estão correndo contra o tempo para lançar suas motos elétricas, para se despontar no mercado, porque realmente quem fará sucesso lá na frente é quem dominar essa tecnologia elétrica, principalmente aquelas que trabalham hoje somente com sistema a combustão. A gente tá vendo aí um desespero grande de Honda, Kawasaki, Suzuki, a própria Harley Davidson, porque ninguém quer deixar esse trem passar e perder esse bonde, tem que pegar o bonde depois, que pode significar até mesmo a falência de grandes corporações que não acompanharem essa história toda. Mas tá aí a mensagem aí, a reportagem da nova Harley Davidson de média cilindrada elétrica, que deve ser, né,
Nós devemos ter muito mais informações no ano de 2022 e isso deve vir muito em breve para o mercado, porque o desespero das marcas para colocar produto elétrico é grande, principalmente porque muitas outras que são exclusivas de produtos elétricos estão invadindo os mercados mundiais. Beleza, galera? Um abraço e daqui a pouco eu volto. Valeu!